Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Essa é a história das cavernas locais, que dizem ser assombradas. Barulhos fantasmagóricos vêm das profundezas da terra. Ninguém que entrou nas cavernas retornou. Sons misteriosos emanam de lá, algo como o estrondo de um trovão e o uivo de cachorros. E uma luz misteriosa brilha em seu interior. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Thank you.
Isso é um pouco estranho. Aqui se vê rebanhos de ovelhas, lhamas e cabras, mas um fazendeiro normalmente não cuidaria de 3 rebanhos diferentes. Aquela lhama sozinha na colina deve ser Urkutilai, o deus Inca que protege os animais. Urkutilai costumava ser representado por uma lhama. Esse é um presente dos fazendeiros locais àquele que protege seus rebanhos, agradecendo a Urkutilai pela preservação de seus sustentos. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio, não posso carregar mais nada. Essa é uma miniatura de uma perfuração feita de plástico barato e cobre. Tem o logotipo de uma empresa chamada Porvenir em sua base.
Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não consigo decifrar o dialeto. Deve estar faltando algo. Jonah? Estamos aqui embaixo.
Da vida à morte, da lua cheia à lua nova, esse templo serve como um guardião da caixa prateada. Ei. Já esteve lá embaixo? Estávamos esperando. O que acha que vamos encontrar? O mural mostrava uma série de provações. Acho que sei outro jeito de atravessar. Certo, eu vou na frente. Te vejo do outro lado.
Jonah, eu tô em algum tipo de caverna. Há sinais de que pessoas estiveram aqui. Jonah? Huh?
indo? Jonah, se conseguir me ouvir, acho que ainda tô no caminho, na aprovação da aranha. Vou chegar lá em cima. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada.
Incrível. Jonah, tô na próxima aprovação. A águia. Acho que tem algo a ver com o vento. Ainda tô seguindo pro oeste. Tô descendo. Tem um rio subterrâneo. Não tenho espaço suficiente para isso. O que tem no final dessas provações? A cidade oculta, mas o que mais? Espero que o Jonah esteja bem. O mundo ao redor deles começou a desmoronar. As pessoas decidiram se mudar. O artefato confiado a eles os encorajou a viajar para o sul, para que não fosse capturado pelos inimigos. De pé após séculos de terremotos e tempestades.
Poderia ser uma escada se estivesse virada. Jonah, passei da aprovação da águia. Devo estar chegando na cidade oculta. Titi floresce sob o olhar vigilante de Sky e Awar e de seu conselho. A cidade cresce, templos são construídos. O povo é pacífico, próspero e contente. Parece ser Inca, mas parece mais novo que as pedras por baixo. Isso foi feito depois?
Isso parece ser Inca, mas parece mais novo que as pedras por baixo. Isso foi feito depois? Não tenho espaço suficiente para isso.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não tem espaço suficiente para isso. Jonah, a vista daqui é incrível. A cidade oculta deve estar perto. Lara, consegui passar. Tô entrando numa caverna. Jonah? Droga.
Tenho que ter mais cuidado. Não posso ficar aqui. Não posso ficar aqui. Não posso ficar aqui. Essa foi por pouco.
Certo. Jonah, talvez eu tenha encontrado a cidade oculta. Vou procurar a serpente com o olho de prata. Thank you.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Olá? Quem tá aí?
Não tenho espaço suficiente para isso. Não tenho espaço suficiente para isso. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada.
água parece funda o bastante. Que tenha tecido para cada um de nós uma túnica da melhor lã quando chegarmos ao além. Parece ser um tipo de encômio para as pessoas que jazem aqui. Aqui deve ser uma cripta onde enterravam os nobres.
Esses são o rei e a rainha de Mictlán, o submundo principal da mitologia asteca. Mictlantecuhtli foi o mais proeminente dos deuses associados com a morte. Ele era frequentemente representado como um esqueleto com olhos, e suas responsabilidades incluíam cuidar das almas dos falecidos. Sua esposa, Mictlecatuatl, presidia os festivais dos mortos, que foram os precursores das tradições do Dia dos Mortos moderno.
Mas alguém esteve aqui recentemente. É isso que eu estava procurando.
Olá! Droga! Eu tô te ouvindo. Olá. Eu posso te ajudar. Para trás! Você não é daqui! Olha, eu sei que dói, mas... Malfunction! Quem é você? Qual o seu propósito? Eu sou uma pesquisadora. Lara Croft. Eles voltaram. Vamos para um local seguro. Tragam. Você não é só meu filho. É meu herdeiro. Não deve se expor a perigos desnecessários. Se não estivesse lá, ela teria nos encontrado? Que bom que está a salvo. Se não é parte da seita, como encontrou este lugar? Segui o mapa de um templo. Eu esperava ruínas, não vocês ou nada disso. A seita. Por que atacaram seu filho? Reconheci o símbolo deles, os conheço como a Trindade. Estou tentando impedi-los. E impedi-los de fazer o quê? Eles estão buscando um artefato. Um tipo de caixa conectada a uma deusa da lua. Por que você a quer? Para roubá-la? Vendê-la? Não, só não posso deixar a Trindade, a seita, pegá-la antes. São muito perigosos. Por quê? O que eles fizeram a você? Eles mataram meu pai. Posso te mostrar uma coisa? Você sabe o que é isso? Isso é Pai Titi. Você está aqui.
Pai Titi, a cidade oculta. Mas o que é esse olho? Esse é um lugar de morte e sacrifício. Você acha que seu artefato está lá? Sim. Todos que foram lá jamais retornaram. Estou disposta a tentar. Arriscaria tudo só para impedir a seita? Sim. Traga-no aqui. Jonah. Você tá bem? Conhece este homem? Ele é meu melhor amigo. Abby? Ela tá bem. Quem mais está à sua procura? Não tem mais ninguém. Acredito que queremos a mesma coisa. Levaremos você até a serpente com olho de prata, mas seu amigo fica aqui. Você não irá muito longe se estiver mentindo, e ele não ficará confortável. Não precisa fazer isso. Não, não tem problema. Eu fico. Edsley, traga roupas para esta mulher. O Chu, faça companhia a ele. Eu voltarei assim que puder. Tudo bem. Belo lugar. Silêncio. Não sei o seu nome. Perdão. Como a líder rebelde, preciso ser cuidadosa. Sou a rainha por direito. O Nuratu. Pode dar uma volta. Estarei no mercado do outro lado do rio quando estiver pronta para encontrar a caixa de chá. Tem algo mais que precisa? Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Shhh! Choco Pistol! Sakpen si la tag yuk selilo, may katim gui, ulak bali. Thank you.
Esse documento espanhol relata uma das muitas histórias de El Dorado, o Dourado. Quando os primeiros navios de exploração espanhóis voltaram para casa cheios de ouro, a notícia se espalhou como fogo em palha e as histórias se tornavam mais extravagantes sempre que eram recontadas. Rumores sobre uma cidade dourada deram nascimento a inúmeras expedições ao Novo Mundo. Um arado tradicional ainda utilizado nos Andes, até mesmo fora de Paititi. Às vezes, os métodos mais simples ainda são os melhores. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Nascido em meio à fome, criado em rebelião, órfão, mas nunca sozinho. Ele ergue-se como o sol. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Hatbal kich kelemech urchi. Utel yetelalap olech. Mantach tiyanech tagotoche. Mahel bishishiri. Al kabil binik tupach lemehe shulubo. Onah kachin betik humpelu yotocheleti. Onahin betik kachil. Onahin betik wabash kachil. Min helin bisal kabil kachile. Waulak bash hachkas. Bale bello letie. Helu yubikubi. Kachil tiyoxale. Helu tukulti kachile. Masima. Beixan tech. Mawada yurchi. Tudo cheio, não posso carregar mais nada. Isso descreve alguma coisa perto daqui. Um sentinela solitário protege a mim e a sua colheita. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Finalmente. Impossível. Não posso levar mais nada. Na alike wakim bashal taktuno leu wakai letusku lubu lehau yanu kushil tumen kutultike hach sak pencil yetel matunatike ya bash kichkelen yan ichil. De novembro de 1603. Com um homem local nos guiando, Lopes, os soldados e eu partimos da cidade antes do amanhecer. Ainda bem, porque uma gripe terrível começou a se espalhar pela população. Lopes está convencido de que esse artefato não está na cidade, mas sim em algum lugar perto dela. Perguntei se não era um tanto hipócrita pedir ajuda para esse povo detestável. Não os deteste, ele disse. Assim como não deve detestar os molossos. Todos eles são criações do Senhor, nosso Deus, assim como nós. Eu disse que fiquei surpreso de vê-lo falando daquela maneira, mas ele pegou minhas mãos e oramos.
A energia de sua fé percorreu meu corpo e pude sentir as dúvidas sumirem de meu coração. Rakan! O que é isso? Sectários, aguardando a vinda de sua divindade. Quando as catástrofes vierem, Kukulkan deverá ser sacrificado para alimentar o sol. Senão o mundo morrerá. Sacrificar um deus? O sacrifício é o meu dever. Mas esse líder da seita tomará meu lugar e tentará se tornar um deus. Ele acredita que pode recriar o mundo e viver num paraíso à sua maneira. Recriar o mundo? Quê? Eu já ouvi essas palavras antes. Ali está ele! Eu conheço ele. É o Dr. Domingues. Testemunhem! O instrumento de nossa união e salvação! Logo, nossos sonhos de paz e segurança serão realizados! Eles o chamam de Kukulkan, mas seu nome verdadeiro é Amaru. Ele nasceu aqui, mas foi criado e enganado por forasteiros. O povo acredita nele. Mas você não? Meu falecido marido, Sairi, era irmão dele. Eles não concordavam sobre o futuro de Paititi. Quando Sairi morreu, Amaru se devotou à seita. Vocês viram a tempestade? Preocupam-se com coisas piores por vir. Garanto que Paititi perseverará em harmonia para sempre! Eu conheço bem. Se Amaru for bem sucedido, os de nós que discordarem jamais verão este paraíso. Os rebeldes serão descartados. Não se eles não encontrarem a caixa. Sim. Nossa melhor chance é encontrá-la primeiro. Talvez Amaru ainda consiga enxergar amor e razão. Morte aos forasteiros! A retribuição virá! Rakan, basta! Devemos atacar enquanto a serpente está ao alcance. A justiça virá a seu tempo. Não sacrifique a rebelião por mero impulso. Edsley, faça um reconhecimento. Nos vemos à beira da montanha.
último aviso. Vá. Siga, Etsley. Suas roupas não te ocultarão por muito tempo. Eu trarei a caixa. Eu prometo. Foram advertidos a manter a paz. Só estava dando um passeio agradável com meu filho. A Maru está perdendo a paciência. Isso não se repetirá. Jonah, pode falar? Posso. Eu e o Chu estamos no acampamento. Tá tudo bem. Domingues está aqui. É o líder da seita de Kukulkan. É contra isso que os rebeldes de Onuratu estão lutando. O quê? Ele está aqui há anos. A Trindade controla Paititi. Nossa. Vou até o Olho da Serpente. Temos que pegar a caixa antes do próximo cataclismo. O Dr. Domingues é originalmente de Paititi. A Trindade está presente em Paititi desde o século XVI. O antigo líder do Alto Conselho, Gualtiero de Luca Domingues, um cardeal italiano, viu grande potencial em um menino e o treinou como um filho para ser seu substituto. Ele subiu de posto até se tornar o líder do Alto Conselho. Ele viveu a maior parte da sua vida fora de Paititi, retornando com frequência, mas nunca ficando muito tempo. Seu nome verdadeiro é Amaru, mas por ser o sumo sacerdote da seita em Paititi, muitos o chamam por seu título honorífico, Kukulkan. Ele levou a chave de Shakshel de Cozumel para sua casa e assegurou seu povo de que a usaria para protegê-los. Amaru quer a caixa prateada de Ishel para proteger Paititi dos perigos do mundo exterior, mas ele já está sendo tentado pela possibilidade de recriar o mundo à sua maneira. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Le uchben sikbalo. Kujeli kelebi. Le wanijoi. Le uktulobo. Kukalantik le takino. Vale so kinkashantik tulakaltushe. Mabecha ha kinkashantik yobi. Minano Bilal. Basti al kukash kubai mak. Ubet kumpel bas nadbil. Wamish balu belal.
Como a profecia prenunciou, anunciada pela coluna de fogo queimando noite adentro, pela destruição de nossos templos e pelos avisos das mulheres chorosas e dos homens de duas cabeças, os estranhos guerreiros montados no grande veado chegaram com o nascer do sol. Assassinaram os líderes mais fracos e reivindicaram a terra e o povo como seus. Tudo cheio, não posso carregar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. Impossível. Não posso levar mais nada. La loba hat's ut. Malop com Bolt Bill, tu jo la. Quima con el cash, ya lo llanta el senkech. Hach osho. Quinto el tutech, que es un pelacap, jatial un pacalof.
Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
não deixe a cidade. Aqueles que partem se tornam amaldiçoados, forçados a vagar pela selva e a nunca encontrar paz. Merda! Essa flecha com ponta de obsidiana foi partida ao meio. É semelhante àquelas usadas pelos rebeldes de Unuratu. Se eles enfrentaram a Trindade com essas armas primitivas, eles não tiveram chance. Isso vai ser interessante. Eu parti e retornei, e nenhum demônio me assombra. Eu tive sorte ou a seita mentiu para nós? O que eles têm a ganhar nos mantendo aqui? Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
parece ser ouro. Tem alguma coisa do outro lado. Que Olanta ache as argilas e os metais do além adequados ao seu ofício. Isso não vai ser fácil.